música boa. Gente, vamos combinar, não está sendo ótimo esse programa? Para terminar sexta-feira, hoje é sexta-feira, né? Amanhã é sábado. A música deliciosa e um papo ótimo. Eu estou aprendendo demais aqui com vocês. A gente precisa fazer mais programas sobre internet, porque é muito interessante e está no nosso dia a dia de todo mundo. Mas olha só, hoje então nós estamos falando de mídia livrismo, já entendeu quem não entende, quem não sabia o que era, né? Mas olha só, três perguntas que eu vou fazer aqui. Luiz Eduardo faz duas. As rádios e TVs comunitárias não deveriam ir nesta mesma linha? O que você acha, pessoal? Eu acho que é um bom caminho. Eu acho que é um bom caminho. As rádios e TV comunitárias, elas nasceram com esse desejo, né? A ideia delas foram regulamentadas com esse desejo, e muitas vezes elas se perderam ao tentar imitar um modelo de funcionamento das emissoras comerciais, que tem muito mais dinheiro, que tem muito mais tradição, equipes mais bem preparadas, mais volumosas. Eu acho que as TVs comunitárias e as rádios, se elas experimentassem um pouco mais e descolassem um pouco dos modelos comerciais, eu acho que elas teriam um potencial bastante interessante. Você acredita nisso também? Porque a gente vê o seguinte, tem muitas TVs comunitárias, né? Aquelas do interior e ali, que aí é do prefeito, é da família, não sei, aí fica meio complicado, não fica? É, exatamente porque aí a gente tem uma reafirmação de um ponto de vista que tende a ser único, né? E isso leva a um outro problema se a gente pensar assim, num horizonte em que o Ibope, se a gente for falar, né? Mas a audiência das televisões e dos meios de comunicação mais tradicionais está caindo no mundo inteiro, o que que tem se feito? Esses meios de comunicação vão cortando as suas equipes. Isso acaba prejudicando ainda mais a qualidade daquela programação. A gente vê agora uma grande polêmica a respeito disso aqui na própria TV Minas, né? Então isso vai o corte das equipes prejudica a qualidade. Ao prejudicar a qualidade, então você tem um círculo vicioso, que aí você prejudica a qualidade, cai ainda mais a audiência e a tendência é que você tenha menos financiamento ainda. Então, imitar um modelo que já está dando aí sinais de problemas mais sérios não é uma boa ideia. Pois é, olha só, e a pergunta dele Eu queria vai. falar uma coisa sobre as rádios comunitárias também, que eu acho um ponto importante de tocar, assim, ao se falar das rádios comunitárias, é a legislação e a regulamentação dessa legislação, né? Muitas rádios comunitárias legítimas foram criminalizadas, né? Rádios que estavam ali na sua comunidade, prestando serviço público a que elas se propõem e se devem, elas foram criminalizadas por uma questão burocrática, por uma falta de vontade política de se regularizar a legislação que as rege, né? Então, eu acredito que é um debate fundamental, Você eu não está falando acredito de que... rádio pirata, não, né? Não, Você está falando de comunitária de rádios mesmo? comunitárias. Muitas vezes as rádios, rádios ali da comunidade que prestam serviço comunitário, elas não conseguem não conseguem virar e ficar legal. E muitas vezes a rádio do prefeito, a rádio do pastor consegue. Então eu acredito que é de fato o momento, eu acredito que o mídia livrismo sobe esse debate, o momento da gente rever também a lei dos médios, né? Rever, pensar de fato na democratização da comunicação do Tem país. aí, isso aí, gente, dá para uma outra discussão rica, que é a Isso. questão da concessão, né? Quer dizer, para onde vai, né? Onde vai parar uma TV comunitária? Onde vai parar uma TV comunitária, né? Mas olha só, rapidinho, ele faz outra pergunta interessante. Como fazer essas redes tão poderosas como a grande mídia? Essa questão que você está falando, que a tradicional está perdendo a equipe, tudo muito enxuto, né? E a hora que vem essa mídia desses meninos e dessas meninas, esse povo com uma garra tremenda e com muita gente colaborando, né? Quer dizer, é o que você disse, né? O cara foi acusado lá, mas um monte de vídeo mostrou que não era bem assim, né? Isso pode tornar essa mídia mais ainda poderosa, poderosa, porque hoje a gente vê que o público é restrito dessa mídia livre, né? Dessa mídia na net. Por outro lado, essa turma, eles são formadores de opinião. É pouca gente, mas eles formam Isso, opinião. esse eu acho que é um ponto fundamental. A gente não pode medir só quantitativamente, Ah, né? sim. O efeito de rede que se cria a partir dessas emissões, ele é muito, muito significativo. Então, às vezes, tem ali 4, 5 mil pessoas acompanhando uma transmissão ou acessando um post, como no caso deles, mas a repercussão que aquilo tem a partir daquelas 4 mil pessoas que estão conectadas, ela atinge outras milhares, ou essas 4 mil têm um poder de articulação com outras muito grande. Então, não é só medir por números, a coisa
dessa coisa muito de bope quantitativa, ela acaba sendo pouco funcional para uma dinâmica de rede como essa. A tendência, né, é crescer. A tendência é crescer, sim. Mas eu acho que mais do que crescer e chegar num nível que é a mídia tradicional, acho que a gente pensar vários pontos que tem uma audiência razoável, mas que se confrontam muito. Acho que a gente se acostuma muito com o modelo de uma emissão, uma grande Rede Globo, né, com todo o símbolo de um poder de transmissão que atinge milhões. Uhum. Talvez seja mais interessante a gente pensar os crescimentos, mas até certo ponto, e convivendo com outros crescimentos até certo ponto, e uma diversidade que sai daí. Ah, é mais trabalhoso do que ligar a televisão e ficar olhando o mesmo canal, mas é muito mais rico, né? Com certeza. Aprendemos, nos envolvemos muito mais. Só uma pessoa mais rica, mais interessante e tudo mais. Acabou o programa e o financiamento, gente? Duas, três palavras. A questão de financiamento, vocês ganharem. Então, existem novas formas de se financiar hoje. Eu acredito que parte do modelo, grande parte da crise do modelo tradicional está ligado também ao financiamento dele. E novas formas de se fazer jornalismo, de se fazer comunicação ou de se fazer qualquer coisa, tem que pensar também em novas formas de se financiar, novas formas de se sustentar, né? E pensando em maneiras colaborativas de fazer, a gente pode pensar também em maneiras colaborativas de nos financiar, né? Uhum. Até doações é um modelo hoje funcional, parece uma loucura, né? Doar dinheiro, né? Mas se ela doar, mesmo que assina uma revista, você pode doar dinheiro. Com certeza. Ninja, gente, com o BH na SUS, tem um viabilizado. Depois vamos fazer um programa sobre isso, gente? Só sobre isso. Tempo que o programa acabou, foi bom, mas a gente vai fazer mais, tá? Uhum. Vamos combinar pautas também. Parece pouco, gente, né? Programa bem cultural, o terceiro programa da série Caminho Religioso da Estrada Real, domingo, 7:30 PM. 7:00 PM, estou confundindo com o horário do Brasil da Gerais. 7:00 PM. Tem imagem aí para colocar? Tem? Ó, programa de segunda-feira, vai ser programa de educação. Olha, um projeto muito legal. Crianças, a Unicef fez isso. Pediu para as crianças desenharem qual é a escola ideal para elas. O resultado foi um livro, quer dizer, nós vamos falar disso, né? Qual é a escola ideal, a escola que não exclui, onde não há evasão escolar. É segunda-feira, 7:30. Aproveite seu final de semana, segunda-feira, 7:30 PM. Vamos tocar, Nath. Obrigada, viu? Obrigada a vocês. Obrigada a vocês. Tchau, tchau.